Nós vamos dar início agora à nossa abertura já. Quartas-feiras nós temos o passe da cura, se alguém souber, alguém tem problema de saúde. Toda quarta-feira de noite os filhos estão aqui fazendo o passe da cura, executando o passe da cura, que é um passe maravilhoso. Tenho muito a agradecer hoje no aniversário dela, da vovó Joaquina, pois a casa tem um axé de saúde maravilhoso. Nós já tivemos aqui tantas respostas, assim, respostas emocionantes de pessoas que saíram do coma, que saíram da UTI. E a nossa prioridade é a saúde, né? Sem saúde a gente não faz nada. Às vezes a gente não valoriza que a gente caminha, que a gente anda, que a gente escuta, que a gente vê. Mas a gente precisa parar, pensar e refletir um pouquinho no nosso dia a dia, que nós somos pessoas abençoadas. Nós estamos aqui hoje caminhando, enxergando, podendo nos alimentar com as nossas mãos. Quanta gente está acamada, quanta gente está no hospital, quanta gente está passando por um problema bem difícil. E infelizmente a gente só dá valor quando perde a saúde, e a saúde é algo que não tem valor. Ninguém, por mais dinheiro que tenha, as pessoas às vezes passam uma vida adquirindo coisas e encerram essa vida vendendo as coisas para poder se curar e não se curam. Porque infelizmente, né? Nós temos o dia de vir para cá, o dia de sair, cada um sai de uma forma diferente. Mas tem pessoas que sofrem muito com seus problemas de saúde. E podendo usar a religião, usar a nossa fé, a caridade da nossa Umbanda, amenizar ou melhorar, trazer a saúde, restabelecer essas vidas e essas pessoas para nós, é gratificante. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tanta coisa. Mas vou aproveitar para falar disso, né? Às vezes, aquelas pessoas que você se afasta porque escutaram que a pessoa falou alguma coisa. E às vezes a pessoa não falou. Às vezes tem o mal entendido. Às vezes tem aquela terceira pessoa que vai ali que faz uma fofoca, né? Que fala aquilo que não é verdade. O ser humano continua desencarnando e encarnando para corrigir os erros. Quando chega lá, diz que está pronto para vir, porque aqui vai fazer tudo diferente, que vai ser diferente. Que entendeu, que já sabe o que tem que fazer. Mas é só botar o pé aqui e faz tudo errado de novo. Então eu quero que hoje reflitam. Cada ano traga uma palavra. Cada ano uma reflexão. De quem vocês se afastaram por fofoca? Por inverdades? Por coisas que não são reais? Às vezes é difícil lidar com pessoas muito sinceras, como até a Preta Michele. Mas onde tem sinceridade, tem verdade. Na hora dói. Preferem que doa na hora que está ouvindo da pessoa, que fiquem doendo muito mais. Porque dói mais quando é fofoca. Porque daí a pessoa nem sabe se é verdade e às vezes a fofoca aumenta e fica maior do que é. E aí a pessoa já tá com, como é que diz, com a consciência meia pesada. E aí a pessoa já acha que aquilo é para ela ou é com ela. E daí já aproveita aquele motivo para se afastar. Hoje eu tô sentindo falta de um filho meu aqui. Mas eu sei que foi fofoca. E eu sei que vai passar. Porque eu sei que já tem gente cuidando disso, que não é comigo. Eu executo perdão. Mas tem muita linguarudo, tem muita língua comprida, por olho grande, por inveja, sem entender que as oportunidades são as mesmas, as portas são as mesmas. Tem preto que vem, pede para trabalhar, mas ele não acorda e sai para a rua atrás do emprego. Então, isso é só um exemplo. Só um exemplo. Tem gente que tem um objetivo e corre atrás. Tem gente que quer ficar sentado, mas quer chegar no mesmo lugar. É, tem que ser devagar e constante. Já viram aquela história que a tartaruga venceu? O coelho, acho que é, né? O coelho se dispersou, o coelho ficou procurando outras coisas. E a tartaruga, ó, devagar e sempre. Então que hoje vocês levem daqui um axé de saúde, de prosperidade, de proteção, de caminhos abertos. Coisas, somente coisas boas. A palavra perdão significa tanto. Significa muito mais do que possa compreender aqui dentro da cabeça dos humanos. Então, tire um pouco do sentimento da maldade. Se tão afastado de alguém por fofoca, vai lá e esclarece. Chama a pessoa, conversa. Tudo com educação. Tem solução. As pessoas podem estar armadas para brigar, para te xingar, para te dizer um monte de coisa. Mas se aí tu vai armado e a pessoa te dá um sorriso, se a pessoa te diz um bom dia, uma boa tarde, se a pessoa diz, fala, meu irmão, pode falar o que, que tu queria comigo. Tu já desarma. Tu já não tem coragem. Exceto aqueles que são covarde, né? Que querem brigar de qualquer jeito, mesmo quando alguém não tá brigando com eles. Mas esses aí são os espíritos enfermos. Esses aí são os espíritos que realmente até precisam de muito mais ajuda. Mas as pessoas nem todas estão capacitadas para ajudar e nem todas têm o mesmo compreendimento para entender. Nem todos estão preparados para se colocar no lugar do outro. Isso não é um defeito. As pessoas, elas sentem e percebem as coisas de maneiras diferentes. Uns vão sentir mais e outros vão sentir menos.
mas o diálogo é a melhor solução. Era sobre isso, essa reflexão. Sobre hoje a ausência de alguém que está evidenciado por fofoca. Porque às vezes o ouro e a prata sobem para a cabeça das pessoas. E muitas pessoas passaram por aqui para ganhar o seu ganha-pão. Mas inclusive essa que hoje está fazendo fofoca, intriga em nome da Michelle, da casa, enchendo o ouvido do outro que estava sempre aqui, ela já ganhou muito ouro aqui. E se perdeu, foi porque mereceu. Porque um ditado é certo: me diga com quem tu andas que eu te direi quem tu és. Andem com pessoas do bem, andem com pessoas que pensam o bem, andem com pessoas que pregam o bem. Porque errar é humano, né? Persistir no erro é que é burrice. Tem muita gente que sabe que tá errando e vem com a desculpa da busca de um axé. Se o axé não é bom, tu quer buscar ele até o fim? Eu acho que não. Tu tem que querer pra ti aquilo que é bom, aquilo que é verdadeiro, aquilo que soma. Mesmo que demore mais, mesmo que tu tenha que bater em outra porta, mesmo que tu tenha que escolher outros lugares. Mas só a desculpa de uma axé é mentira. Quem anda com pessoas do mal se iguala a elas. E quem anda com pessoas do mal e pensa igual, são todos o mesmo grupo. Então são pessoas que a gente não pode mudar. Mas a gente pode sim se manter afastado, como deve permanecer. Porque essa porta já foi fechada e já foi aberta. Mas vocês podem ter uma certeza, e eu tenho razão. Aqueles que mereceram perdão e voltaram só fizeram bobagem de novo. Eu prego perdão. Eu, entidade. Uma entidade. Porque todos merecem o abraço e a ajuda. Mas nem todos merecem estar dentro do mesmo grupo. São coisas diferentes. Perdoar é uma coisa, conviver é outra. Vovó Joaquina, que nasceram. O ano passado estava aqui comigo. E os pretos de vocês são sem vergonha. Os pretos de vocês não lembram de vocês. Fico até fugindo para dar o espaço e o tempo de vocês. Mas eu não comemoro hoje só meu aniversário. Eu comemoro também a lua de chegada de vocês.
Aqui, né? Aqui, que a gente é um pouco.